Olá, está no ar a segunda noite da semana especial Viva com Esperança com o pastor Ivan Saraiva. Boa noite, Tiago, tudo bem com você? Boa noite, Luciana, tudo bem. Olha só, se você está assistindo a gente em casa, quer interagir com a gente, quer que a gente mande um abraço para você, é só participar nas nossas redes sociais, facebook.com/TV Novo Tempo ou também pelo nosso Twitter, @TV Novo Tempo. E a novidade para os nossos internautas da Semana Viva com Esperança é o nosso site, novotempo.com/Viva com Esperança. Você pode acessar, fazer os seus pedidos de oração e, claro, nós iremos mandar aqui a cada noite um abraço especial para você que está nos acompanhando em vários lugares do mundo, né? Do Brasil e do mundo também, Luciana. E eu já tenho aqui alguns nomes para ler para o pessoal que está em casa. Vou começar pelo nome do Raildo Oliveira. Ele é de Fortaleza, no Ceará. Temos também, eu quero mandar um abraço para o pessoal da África, que está conectado com a gente também na nossa semana Viva com Esperança, Quaresma Josefa, diretamente de Angola, Chapolin. E para a cidade de Americana, no estado de São Paulo, um abraço para Sandra Peixoto. Cláudio Villa-Lobos, também Campo Grande, Mato Grosso do Sul. Um abraço para Norma Sueli de Paulo. Ela mora em Baixo Guandu, Espírito Santo. Magali Meireles, Itabira, Minas Gerais. Um abraço também para a Amy Williams, ela está na Flórida, nos Estados Unidos, mais uma pessoa aí fora do Brasil participando com a gente também e prestigiando a semana, a nossa semana com o pastor Ivan Saraiva. Adriano da Silva, Araucária, Paraná. Um abraço também para o Enésio Ribeiro, ele mora na cidade de Aparecida de Goiânia, no estado de Goiás. Francisco e Marilene Santana, diretamente de Lavras, Minas Gerais, o estado de Minas Gerais aqui, acompanhando a nossa semana Viva com Esperança. Com certeza, Lu. Um abraço também para o Wellington Santos, ele mora em Serrinha, na Bahia. Temos também o Regiano Lara Flores, Araputanga, Mato Grosso. Um abraço para o Branco Barbosa, ele mora em Arapiraca, no estado de Alagoas. E o Dimas também, Araguaína, Tocantins. E claro, se você quer receber um abraço aqui dos apresentadores que irão passar durante a Semana Viva com Esperança, é só você acessar o site novotempo.com/Viva com Esperança. O pastor Ivan Saraiva hoje irá falar sobre os dois montes, Chapolin. Luciana, assim como no Conexão Jovem, que sempre tem música boa, nessa semana a gente vai ter a participação especial do Quarteto Arautos do Rei. E agora com vocês, Quarteto Arautos do Rei. Sofrendo fui, mas em silêncio, levando a cruz. Restaura a promessa que eu quero.
Olá, querido amigo, seja muito bem-vindo aqui mais uma vez, essa semana tão especial, que é a Semana Viva com Esperança. Seja muito bem-vindo, você, sua família, seus amigos, são sempre muito bem-vindos aqui na TV Novo Tempo, de maneira especial nessa semana, onde tantas coisas especiais estão acontecendo, uma semana inteira de Anjos da Esperança. Você acabou de acompanhar, agradecer aqui ao Tiago, também à Luciana, pela introdução da mensagem, o Quarteto Arautos do Rei, com uma música belíssima. Não existe maior amor do que esse, alguém que entrega a sua vida por amor dos seus queridos, dos seus amigos. Eu tenho certeza, convicção de que Jesus está aí na sua casa, no seu lar, e quero abraçar você que está assistindo essa programação, seja pelas TVs, por assinatura, canal aberto aí na sua cidade, ou talvez você esteja ouvindo essa mensagem em uma das 18 rádios Novo Tempo espalhadas no Brasil, talvez você que seja um internauta muito querido, muito especial, eu tenho certeza que você já está assistindo essa programação com um tablet na mão e com um celular na mão. E a ideia é que essa semana seja interativa, que você possa fazer os seus pedidos de oração, que você possa também descobrir onde existe uma igreja adventista do sétimo dia, bem pertinho aí da sua casa. E o site é tão simples, você vai digitar aí, digite aí, novotempo.com/viva com esperança. Ali você já vai ver um banner, peça aqui a sua oração. E nós vamos orar por você, pela sua família, pelo seu pedido de oração. Mas se você quer visitar uma igreja adventista do sétimo dia, a partir do dia 22, todas as igrejas adventistas do sétimo dia no Brasil estarão de portas abertas, todos os pastores estarão fazendo uma semana de palestras bíblicas para todas as pessoas de todas as denominações religiosas. Existe uma igreja adventista do sétimo dia bem pertinho aí da sua casa. Por isso, entre nesse site, novotempo.com/viva com esperança, e tem ali, visite uma igreja. Você clica nesse banner e aí então você já vai ser redirecionado para o site encontreumaigreja.com.br e vai ser muito fácil. Você vai digitar ali o seu endereço ou, por exemplo, digite o nome da sua cidade. Vai aparecer todos os endereços na sua cidade onde tem uma igreja adventista do sétimo dia. Uma delas vai ser e vai estar bem pertinho aí da sua casa. Bom, querido, ontem nós falamos a respeito de dois jardins, o Jardim do Éden e o Jardim do Getsêmani. Nós apresentamos a verdade e o paralelismo entre esses dois jardins. Em um jardim Adão caiu, no outro jardim Jesus venceu. E por causa dessa vitória, eu e você temos esperança, esperança de dias melhores. E hoje eu vou abordar a história de dois montes importantes na história do cristianismo, dois montes importantíssimos, e eu tenho a impressão de que, de alguma maneira, a mensagem bíblica falará ao seu coração. Para isso, eu gostaria de convidar você a fechar seus olhos, a curvar sua fronte, e vamos fazer uma oração para que Deus nos abençoe no estudo de sua palavra. Então, vamos orar.
Querido Pai, nós te agradecemos muito pelo dia de hoje. Apesar das lutas, apesar das dificuldades e também, ó Deus, com alegrias que tivemos, nós chegamos até aqui, esse momento, pedindo que o Senhor prepare a Tua mensagem para que o nosso coração seja aquecido e para que estejamos perto de Você. Querido Pai, nós amamos muito o Senhor. Nós queremos fazer a Tua vontade e imploramos a Tua direção na nossa vida, hoje e sempre. Em nome de Jesus. Amém. Querido, vamos juntos abrir a palavra do Senhor no livro de Deuteronômio, no capítulo 32, verso 50. Você vai deixar sua Bíblia aberta. Nós não vamos ler agora, mas eu quero que esse texto já fique aberto aí na sua Bíblia. Deuteronômio 32, verso 50. É um capítulo aparentemente extenso, tem 52 versos, e eu quero depois me deter no verso 50. Mas antes de ler esse verso, eu quero contextualizar esse verso para que você tenha a devida noção do que está acontecendo quando nós chegarmos aqui em Deuteronômio 32:50. Bom, a primeira coisa que você precisa perceber e entender é que nós vamos falar de dois homens que estão marcados por dois montes. Vamos falar de Moisés e vamos falar de Elias, dois profetas, ambos escolhidos e chamados por Deus. Eu quero contextualizar um pouco a história de Moisés. Você conhece tão bem essa história, talvez algumas pessoas não tenham uma familiaridade tão grande quanto outros, mas a história de Moisés é fantástica. Era um menino que deveria estar morto, ele não deveria existir. O povo de Israel estava se multiplicando, crescendo sobremaneira no Egito. Existe então um decreto para que os meninos, as crianças do sexo masculino, fossem mortas. Então nós temos a mãe de Moisés, nós temos a irmã de Moisés protegendo aquele bebezinho, cuidam daquele bebezinho, soltam no rio Nilo. O rio Nilo é considerado, inclusive, todos os historiadores lembram que o Egito, na verdade, era um presente do Nilo. O Nilo era um deus adorado, o rio Nilo era adorado pelos egípcios. E quando Moisés vai naquela cestinha revestida de betume e ele vai descendo o rio e a filha do faraó encontra aquele bebezinho, ela entende que aquele bebê é um presente dos deuses para ela. E aí ela começa a cuidar dessa criança, mas logo percebe nos primeiros momentos que ela não daria conta porque a criança ainda amamentava. Miriam, irmã de Moisés, que acompanhava o bercinho no rio para poder saber o que desfecho teria a vida de Moisés. Então diz assim, olha, minha mãe, ela pode cuidar desse bebê até que essa criança cresça. E aí então você leva para o palácio. E olha, ela aceitou. E agora sobre a proteção da filha do faraó, Moisés cresceu. Tudo que ele aprendeu de Deus, tudo que ele aprendeu da vinda do Messias, foi ali com a sua mãe. Aos 12 anos, então, ele vai para os palácios do Egito. E lá ele aprende tudo o que a ciência do Egito permitia um indivíduo conhecer. Então, você já pode imaginar que Moisés, ele conhecia as escritas cuneifórmicas. Moisés, ele conhecia os segredos das pirâmides. Moisés era um indivíduo versado nas artes militares do Egito. Moisés, ele estava sendo preparado para poder em algum momento se tornar o grande faraó da principal nação da sua época, dentro do seu contexto. No entanto, as lições aprendidas na infância levaram Moisés a um destino completamente diferente. Por isso a importância de você pai, de você mãe, cuidar e educar seus filhos nos caminhos do Senhor. E eu pergunto, como que você vai fazer isso? Como que você educa uma criança nos caminhos do Senhor? Quais são os caminhos do Senhor? Olha, eu preciso estudar a Bíblia para saber quais são os caminhos do Senhor. E se eu estudar a Bíblia, sabe o que eu descubro? Que a igreja faz parte do plano de Deus para a sua vida e para a vida dos seus filhos. Por isso eu quero convidar você a já pensar, você quer educar seus filhos nos caminhos do Senhor, então você tem que conduzi-los a uma igreja. Você sabia que na Igreja Adventista do Sétimo Dia, desde quando a criança nasce, já existe uma salinha específica quando as mães ficam com as crianças bebezinhas e ali elas já são orientadas desde a mais tenra idade?
Ali a criança tem 3, 4 meses, mas tem uma sala lúdica extraordinária, espiritual, com acompanhamento integral e total das mães, mas uma coordenação de hinos, de sons, de histórias, de melodias, e assim vai. O rol A, rol B, a criança vai se desenvolvendo e ela vai crescendo. E ela, cada fase da vida, ela vai mudando de salinha e ela vai aprendendo os caminhos do Senhor. Foi isso que a mãe de Moisés fez. Joquebede fez isso. E aí então Moisés se tornou um grande homem. Você conhece a história, ele se revoltou com toda a opressão que existia das pessoas, do povo do Egito para com os hebreus, que matavam, chicoteavam, torturavam. Em um determinado momento, Moisés perdeu a cabeça e matou um egípcio. Depois, em outro momento, ele viu dois hebreus se degladiando, brigando, e ele tenta apartar, ele é mal compreendido. Ele descobre que o seu assassinato fora descoberto e ele foge para o deserto em Midian. E lá ele fica tanto tempo, 40 anos, cuidando agora, depois de um tempo passado, do rebanho do seu sogro, de Jetro. Lá ele tem um encontro no meio do deserto, uma sarça ardente, Deus falando com Moisés, dizendo, olha, você vai libertar o meu povo. Você conhece bem a história, Moisés, ele começa a amar aquele povo, a se dedicar por aquele povo, ele enfrenta o faraó, ele é usado por Deus para mandar as pragas para o Egito, até a hora que a última praga desce, e aí então os primogênitos morrem, inclusive o filho direto de faraó. Tanta desgraça, o povo é libertado, 600 mil homens, fora mulheres e crianças, são levados para o deserto, eles se deparam com o Mar Vermelho, o exército do faraó atrás, Deus age de maneira miraculosa, abre o Mar Vermelho, eles passam em seco aquele mar, atravessam, Deus dá depois as tábuas dos 10 mandamentos, escritas pelo dedo de Deus para esse povo, tanta coisa aconteceu, um povo que era, tadinho, era um povo, a gente condena o povo de Israel como um povo que reclamava, um povo que era um povo difícil, complicado, mas lembre-se, eles foram escravizados por séculos, eles foram animalizados, por isso eles sentiam tanta falta das carnes, das panelas de cebola do Egito e reclamavam várias vezes e tentaram matar Moisés, mas Moisés ali amando o povo, cuidando do povo, se dedicando do povo com um objetivo na vida. Moisés tinha um objetivo, levar o povo de Israel para a terra prometida. Esse era o objetivo de Moisés. Ele passou 40 anos no deserto com aquele povo, pensando, mas vai chegar, a promessa vai se cumprir, a promessa vai se cumprir. Moisés tinha um plano, esse plano era o plano de Deus. Olha que interessante, o plano de Deus era que Moisés conduzisse as pessoas, aquele povo, até uma terra que Deus havia prometido. E esse era o sonho de Moisés, o sonho de Deus era o sonho de Moisés. E ele fez tudo certo, mas ele cometeu um pecado. Ele deveria ter falado à rocha para sair a água dela, aquela rocha representava Cristo, e ele feriu com o seu cajado a rocha. Deus foi fiel, a água saiu, o povo viu mais uma vez que Deus era com Moisés, mas isso lhe foi imputado por pecado. E agora encontramos Moisés em Deuteronômio 32:50, e olha o que Deus diz para Moisés: morrerás no monte a que vais subir, e serás recolhido ao teu povo, assim como Arão, teu irmão, morreu no Monte Hor, e foi recolhido o seu povo. Olha que coisa! Moisés não queria morrer, Moisés queria ir para a terra prometida, mas Deus avisa que ele vai morrer, olha, você vai subir um monte, sabe que monte é esse? Monte Nebo, a gente encontra lá em Deuteronômio 34:1, é o Monte Nebo, você vai subir aquele monte e lá você vai morrer. Assim como Arão morreu. O que aconteceria com você se Deus falasse com você, olha, na próxima semana você vai morrer? Eu acho que todos nós entraríamos em pânico, em desespero, a gente não saberia exatamente o que fazer. Moisés viveu literalmente essa situação. Agora veja que interessante, Moisés queria viver. Deus disse, você vai morrer. Já aconteceu alguma coisa semelhante com você?
Você querer uma coisa e Deus querer outra. Você querer muito uma coisa e você só entender que aquilo que você quer é coisa boa. Não é coisa ruim, coisa boa. No entanto, Deus quer uma outra coisa diferente, oposta àquilo que você quer. Moisés queria viver. E agora Deus simplesmente, depois de 40 anos, andando com aquele povo no deserto. Agora Deus diz, você vai morrer? Querido, eu preciso dizer uma coisa para você, que talvez você nunca mais ouça ninguém falar para você. Deus é o maior frustrador de planos humanos. Deus frustra os nossos planos, e eu vou te dizer por quê. Porque os meus planos e os meus sonhos não são santificados. E porque eles não passam pelo sangue de Cristo, sempre ou a maioria das vezes, meus planos, meus sonhos, meus projetos de vida, são na verdade para mim desgraças veladas, e eu não sei. Eu estou pedindo algo que eu imagino que seja uma bênção, desejo algo positivo para a minha vida, e Deus diz não. Depois Deus diz, vem e diz não. E aí eu penso outra coisa, e Deus vem e diz não. E daqui a pouco eu quero outra coisa, e Deus diz não. Tudo que Moisés queria era viver, e Deus disse, você vai morrer. Deixe Moisés um pouco aqui, sofrendo com essa notícia, remoendo essa angústia, e vamos para a história de Elias, entendendo um pouquinho mais a vida desse profeta. Elias era um profeta com uma mensagem muito dura. Elias, ele tinha um temperamento muito forte. Elias, para você ter uma ideia, é o indivíduo que ora por 3 anos e meio para não chover em Israel. Gente, 3 anos e meio sem chover no deserto é o caos. É o caos estabelecido a ponto de as crianças morrerem, os idosos morrerem. É o momento onde a gente encontra latrocínio, onde a gente encontra furto, roubo, onde a gente encontra todo tipo de dissensão. Ele ora a Deus todos os dias para que não chovesse. E olha, quando ele vai ter com Acabe, Acabe era o rei. O rei, naquela época, ele tinha o poder de deixar você com vida ou acabar com a sua vida. E quando Acabe põe o dedo na cara de Elias e diz assim, você é o perturbador de Israel? Elias diz, não, eu? Eu não. Veja, ele não aceita a culpa, ele diz assim, sabe quem é o culpado? Você, que se prostituiu com essa mulher que veio do inferno, chamada Jezabel. Você destruiu tudo que era puro em Israel. A sua vida, ela é cheia de deturpações, você permitiu que o paganismo entrasse no teu coração e em todo Israel, você levantou templos para os postes ídolos, para Baal, você mantém e você paga a vida de 850 falsos profetas de Baal. E aí, então a situação estava posta, então queriam saber quem tinha verdade, né? Você se lembra da história? Monte Carmelo, um Monte Nebo, outro Monte Carmelo, 850 falsos profetas, só Elias, sozinho. Lógico, com Deus, e a gente com Deus forma a maioria sempre. E vocês conhecem o desfecho da história, Elias manda matar os 850 falsos profetas. Você já imaginou quanto sangue correu naquele monte? Quanto sangue desceu daquele monte, 850 pessoas mortas pela espada, quanto sangue. Elias era um homem com uma mensagem muito dura, mas precisava ser dura, porque o povo estava muito longe do Senhor, muito longe. E quem deu esse espírito, essa tenacidade espiritual para Elias, foi o próprio Criador, o próprio Deus. E Elias ia em nome do Senhor dos Exércitos de Israel. Por isso que ele não tinha medo do rei, por isso que ele não tinha medo de nada, nem ninguém. Imagine, 850 pessoas querendo matar você, querendo destruir você, e ele sozinho, aparentemente, sozinho. Elias ia em nome de Jeová, e em nome de Deus, para poder cumprir a vontade do Senhor na vida dele como um profeta. Um profeta, querido, não é uma escolha do ser humano, é Deus quem determina, é Deus quem escolhe, e Deus escolheu Elias.
Quando a gente vê as histórias de Elias e a relação que ele tinha com Eliseu e a força espiritual que esse homem tinha pela graça de Jesus Cristo, a gente fica encantado com a força de Elias. A gente tem esse impacto forte a ponto de João Batista ser comparado a Elias pela mesma força da pregação. Só que agora, sabe o que a gente descobre? A gente descobre Elias com medo. Você sabe de quem Elias tinha medo? De uma mulher, chamada Jezabel. Quando Jezabel soube o que tinha acontecido, ela disse que seja feito a mim o que foi feito aos profetas, se eu não fizer com Elias o mesmo que foi feito aos profetas. E Elias começa a fugir, a correr desesperado, desesperada, medo de morrer. Ele que enfrentou 850 homens, ele que colocou o dedo na cara de Acabe, agora tinha medo de uma mulher. E sabe onde nós encontramos Elias? Nós encontramos ele em 1 Reis, no capítulo 19, no verso 4. 1 Reis 19, verso 4, se você tem aí a sua Bíblia, acompanhe, que diz assim: ele mesmo, porém, foi ao deserto o caminho de um dia, chegou e assentou-se debaixo de um zimbro, e pediu para si a morte, dizendo: já basta, ó Senhor, toma agora a minha vida, pois já não sou melhor que os meus pais. Você percebeu o que aconteceu aqui? Elias queria morrer. Eu acho que todos nós, em algum momento da vida, a gente já sentiu esse desejo: Senhor, tira a minha vida, não aguento mais. Mas Elias agora, ele está entrando num processo depressivo, pedindo a morte, porque ele não queria mais viver. Você já está vendo o paralelismo entre os dois montes tão especiais na vida desses dois homens? Moisés, ele queria viver e Deus disse: você vai morrer. Elias, ele queria morrer, mas Deus disse: não, você vai viver. Deus manda corvos levarem pão e água para Elias, dizendo: você não vai morrer. Um queria viver e Deus disse: você vai morrer. Outro queria morrer e Deus disse: não, você vai viver. E a história dos dois, sabe o que prevaleceu? A vontade de Deus. Exatamente isso. A vontade de Deus prevaleceu. Querido, o que está acontecendo na sua vida? O que está acontecendo hoje na sua vida? O que você quer que Deus não quer? Ou o que é que você não quer que Deus quer? É uma doença? É uma dívida? É o que existe no seu coração? O que te atormenta? O que está trazendo esse desespero na sua alma? Querido, você acha que Deus não está no controle da sua vida? Você realmente acha que Deus o abandonou? Querido, se Deus abandonou você, eu não quero mais servir a esse Deus. Porque se Ele abandonou você, em algum momento Ele pode me abandonar, pode abandonar meu filho, minha filha. Querido, se Deus abandonou um único ser humano na Terra, eu não quero mais servir a esse Deus. Eu sirvo a esse Deus porque Ele é perfeito. Porque o caráter dEle, não existe sombras nesse caráter. Porque esse caráter, ele pode passar pelo prumo mais perfeito da humanidade ou do universo. E ele sempre sairá perfeito. Ora, querido, Deus ouve você, conhece você e está no controle da sua vida. Você se lembra o que aconteceu com Moisés? Moisés morreu. Você se lembra o que aconteceu com Elias? Ele subiu ao céu em um redemoinho. Ele foi levado para o céu. Se cumpriu exatamente a vontade de Deus na vida dos dois. Deus não queria que Elias morresse e ele não morreu. Deus queria que Moisés morresse e ele morreu. Mas você sabe o que aconteceu? Se você for lá no livro de Judas, você vai descobrir que Moisés foi ressuscitado e que Moisés foi para o céu antes de qualquer outro. Moisés foi para o céu. Morreu, ressuscitou e foi para o céu. Antes daqueles que irão ressuscitar quando Jesus voltar, Moisés ressuscitou antes. Sabe onde está Moisés agora? No céu. Sabe onde está o faraó que assumiu o lugar que era de Moisés? É uma múmia. Moisés hoje vive
perfeitamente no céu. A decisão de Moisés fez com que ele pudesse viver e viver eternamente pelos méritos de Cristo. Ele poderia ser uma múmia hoje, mas não, ele vive. E Elias, eu quero morrer, não sou melhor que os meus pais, estava cansado dessa vida, cansado de lutar, e Deus disse assim, não, você vai viver, você não vai conhecer a morte, Elias. E Deus o levou para o céu. E sabe onde nós encontramos esses dois seres? No terceiro monte. Você tem a sua Bíblia? Abra a sua Bíblia no livro de Mateus, no capítulo 17. Mateus 17, do verso 1 ao verso 4. Eu queria que você prestasse muita atenção, porque nós encontramos Moisés e Elias juntos aqui em Mateus 17, do verso 1 ao 4, no Monte da Transfiguração. Veja o que a palavra do Senhor declara. 6 dias depois, tomou Jesus consigo a Pedro, a Tiago, a João, irmão deste, e os levou em particular a um alto monte, e ali ele foi transfigurado diante deles, e o seu rosto resplandeceu como o sol, e as suas vestes se tornaram brancas como a luz. Então lhes apareceram Moisés e Elias falando com ele. Pedro disse a Jesus, Senhor, bom é estarmos aqui, se queres, façamos aqui 3 abrigos, um para ti, um para Moisés e um para Elias. Moisés e Elias foram reconhecidos não apenas por Jesus, mas também por Pedro, Tiago e João. Você tem ideia do privilégio de Pedro? Ele conheceu Moisés, ele conheceu Elias, e os dois estavam ali conversando com Jesus. Agora eu queria que você prestasse muita atenção no que eu vou te dizer agora, preste muita atenção. Jesus Cristo, quando Moisés morreu, ele ainda não havia se encarnado, não havia morrido na cruz do Calvário para pagar os nossos pecados. Por isso Moisés não poderia estar no céu, Elias não poderia ir para o céu, Jesus não havia estado ainda nessa terra, não havia morrido por cada um de nós. Era uma obra aparentemente ilegal, era como se fosse um cheque pré-datado, era Deus dizendo, olha, não, Jesus Cristo irá e vencerá. É por isso que no livro de Judas diz que Jesus e o diabo pelejaram, lutaram por causa do corpo de Moisés, porque Satanás dizia assim, não, esse corpo é meu, ele pecou, o salário do pecado é a morte, eu tenho as chaves da morte, você não conseguirá vir aqui e me vencer, você não vai vencer, você não pode levar Moisés. E aí então Jesus repreendeu. Ele repreendeu, e Moisés foi, Elias foi, e sabe o que os dois estavam dizendo agora para Jesus? Jesus, o Senhor não pode falhar na missão, porque se o Senhor falhar na missão, se o Senhor falhar na missão, nós teremos que descer essa terra e voltarmos ao sepulcro, nós vamos então descer e morrer eternamente. O Senhor tem que vencer o mal. Ali estavam Moisés e Elias como seres humanos. Estavam ali juntos de Jesus, como Jesus homem. Ali estavam os três. E eles estavam dando uma força que anjo nenhum poderia dar. Dando um ânimo espiritual que nenhum anjo poderia dar. Eram seres humanos como ele, porque agora ele era humano. E eles estavam dizendo, Jesus, nós sempre confiamos em você. Nós erramos e pecamos várias vezes aqui na terra, mas o Senhor tem se mantido puro e fiel. A humanidade depende do Senhor, a nossa existência eterna depende de ti. Lógico que eles estavam ali também representando aqueles que morreram e que um dia ressuscitarão, no caso de Moisés, e Elias representando aqueles que não passarão pela experiência da morte, que estarão vivos quando Jesus voltar. Mas eles não estavam ali apenas teatralizando alguma coisa, eles estavam unidos, dando forças para Jesus. Agora eu preciso dizer uma coisa a você, querido. Os planos de Deus sempre são maiores, sempre são melhores, sempre são mais profundos que os nossos. Moisés, tadinho, era tão inocente, ele queria viver lá numa terra onde ele achava que manava leite e mel, mas que tinha pó, que tinha doença, que tinha problema, que tinha angústia, e Jesus queria levá-lo para o céu. Elias, coitado, sem forças, desanimado, queria morrer, e Deus queria que ele vivesse eternamente.
Você consegue entender que os nossos planos são pequenos demais, que os nossos pensamentos são pequenos demais? É exatamente isso que Isaías 55, verso 8 e 9 nos declara. Veja esses versos. Isaías 55, 8 e 9 diz: pois os meus pensamentos não são os vossos pensamentos, nem os vossos caminhos os meus caminhos, diz o Senhor. Assim como os céus são mais altos do que a terra, assim são os meus caminhos mais altos que os vossos caminhos, e os meus pensamentos mais altos que os vossos pensamentos. Deus tem planos maiores para você, amigo. Muito maiores são esses planos do que você pode imaginar. Por isso eu fico pensando, será que Deus não quer salvar toda a sua família, seus filhos? É claro que quer. E você sabe qual é uma das formas que Deus, Jesus, instituiu para salvar a sua família? Uma igreja. Igreja, isso mesmo, você que não frequenta nenhuma igreja. Querido, você que é católico, não praticante, que não frequenta igreja. Você que já foi evangélico e que não frequenta igreja. Eu quero convidar você a conhecer uma igreja adventista do sétimo dia. Você vai descobrir que é uma igreja simples, mas que é a extensão da TV Novo Tempo, aí bem pertinho da sua casa. E é tão simples, querido. É uma decisão, você se lembra? Moisés tomou uma decisão. Não, eu não vou me corromper com o Egito. Eu vou ser fiel ao meu povo. Ele tomou uma decisão e vive até hoje. Ele poderia ter se corrompido, ter se animado demais com as glórias do Egito? Não, ele tomou a decisão certa. Ele tomou a decisão correta. E por causa disso a vida dele foi transformada. Você precisa tomar a decisão correta. Você precisa visitar uma igreja, conhecer uma igreja. Porque olha, você é apaixonado pela TV Novo Tempo. A TV Novo Tempo tem mudado a sua vida. Agora, se você tem vivido essa mudança na sua vida da TV Novo Tempo, nos dê um voto da sua confiança. Eu estou dizendo, visite uma igreja porque você vai se encantar. Porque é uma igreja simples, porque é uma igreja com muita ordem, com muita decência, é uma igreja muito séria, é uma igreja comprometida com a salvação de todas as pessoas que estão ali dentro. Eu tenho certeza absoluta que você vai e irá voltar, porque você irá se encantar com a beleza da simplicidade e com o respeito como a palavra de Deus é tratada em uma igreja adventista do sétimo dia. Você já foi? Já conheceu? Já visitou? Está voltando outra vez? Ah, você não sabe onde tem uma igreja? É tão simples o site, tão simples. novotempo.com/viva com esperança. Dê essa oportunidade para o seu filho, para essa filha. Olha, querido, eu vou falar uma coisa especial para você. Um dia eu conheci a história de uma mulher, o nome dela é Ingrid. Sabe quanto tempo ela procurou uma igreja adventista? Um mês. Um mês procurando, indo inclusive de uma cidade a outra, procurando uma igreja adventista do sétimo dia. Acredita nisso? Você conheceu a história dela? A história dela a gente acabou de presenciar ali no Anjos da Esperança. Sabe, você talvez não tenha percebido isso no vídeo, mas a Ingrid é uma pessoa maravilhosa. Ela tem uma vida na fala, no olhar, em tudo que encanta, que contagia as pessoas ao seu redor. Ela, mais uma vez, a gente vê assim a ação de Deus de maneira extraordinária. Como Deus tem a capacidade de pegar uma coisa ruim e transformar numa coisa boa. Ontem mesmo nós estávamos reunidos aqui no programa. O programa começou ontem, a gente vai ter amanhã, quarta, quinta, sexta, sábado, todos esses dias das 10 às 11, você é minha convidada especial aqui no Novo Tempo, sempre com um tema. E ontem uma família linda foi batizada, a Flávia, o Beto e a Duda. Lindo, lindo batismo. Sabe como é que Deus alcançou a Flávia? Ela caiu do telhado, ficou 2 meses de licença em casa e caiu aqui na TV Novo Tempo. Agora você não acredita, mas a Ingrid foi pular uma mureta e caiu feio. Ela bateu as costelas em uma quina de mesa e ela quebrou as costelas e ela caiu estatelada no chão e quebrou o cóccix, quebrou a bacia, quebrou tudo. Agora olha só que interessante, ela estava toda quebrada, ela ficou mais de 2 horas
no chão, sem se levantar e não tinha dor. Ela sentia partes, todas as partes do seu corpo, mas ela não sentia dor. E você sabia que quando ela conseguiu ajuda, quando ela conseguiu se levantar, etc., ela obviamente foi procurar ajuda médica. E eles fizeram um raio-x do corpo inteiro dela, tudo quebrado. E o médico olhou para ela e falou assim, ó, esse esqueleto que eu estou vendo aqui não pode ser o seu. Porque com esse esqueleto aqui, você tinha que estar numa cadeira de roda. Você não podia estar aqui andando. Como é que você veio para o hospital? Como é que você está aqui em pé? Como é que você está sentando e levantando? E ela disse, olha, tem um Deus no céu que não quer que eu pare de andar. Tem um Deus lá que tem um plano para a minha vida. Um plano maravilhoso. E você sabe, ela teve que ficar de repouso bastante tempo. E sabe o que aconteceu? Você acompanhou no Anjo da Esperança, não acompanhou? O irmão dela deu uma TV de presente para ela. E aí então ela passando de um canal para um canal, caiu na TV, Novo Tempo. E ela encontrou o pastor Luiz Gonçalves, com aquele jeito tão especial que só o pastor Luiz tem, dizendo assim, olha, chega mais perto. E ela disse para mim, olha, eu fui chegando, ele foi chamando e eu fui indo. Olha que coisa. E ela disse assim, olha, que coisa interessante, esse pastor está me convidando para ir numa igreja, eu vou nessa igreja. Ela passou mais de um mês tentando achar uma igreja e não achou, até a hora que ela disse, não, já sei, eu vou no computador. E ela foi, encontreumaigreja.com.br. Você quer encontrar uma igreja? Você vai perder um mês da sua vida aí procurando? Não, já estou dando a dica para você. novotempo.com/viva-com-esperança. Ali tem um banner bem grande. Ah, você quer visitar uma igreja? Clica ali. Rapidamente você vai achar uma igreja bem pertinho da sua casa. Mas ela procurou na internet e achou a igreja de Tremembé. Perto do local onde ela vivia, ela disse, eu vou. E ela foi. Quando ela chegou, ela disse, o pastor Luiz me convidou para estar aqui. Foi abraçada, beijada, amada, recebeu um monte de presentes, de livros, de CDs, de tanta coisa. E ela disse, aqui é o meu lugar. Porque essas pessoas eu vejo que são pecadoras como eu. Mas aqui é o meu lugar, eu quero viver, eu quero ter essa família, querido. Quando você for a uma igreja adventista do sétimo dia, você vai descobrir muitas coisas. Mas uma delas ficará evidenciada na sua mente. Você ganhou uma família. É esse tipo de sentimento que você vai ter ao sair da igreja. Você vai falar assim, aqui é o meu lugar, porque aqui eu encontrei uma família. E foi isso que aconteceu. Deus mandou muitos anjos para a vida da Ingrid. De maneira especial, o Marcelo, que é um anjo da guarda da vida dela. Uma bênção de Jesus para a vida dela. E você sabe o que aconteceu? A Ingrid decidiu passar a eternidade com Jesus. Assim como Moisés, assim como Elias. Lógico, ela não entendeu. Ninguém quer levar um tombo e quebrar o corpo inteiro. Mas Deus vai revertendo esses problemas, essas situações e vai revertendo em bênçãos. Os planos de Deus sempre são maiores, melhores. Os planos de Deus sempre são assim, querido. Sempre, sempre. E sempre. Por isso a gente não precisa se desesperar nunca. A gente só confia, entrega. E a gente vai vendo os milagres que Jesus vai fazendo na vida de cada um de nós. E hoje ela está aqui. Nesse programa especial, Viva com Esperança. E esse é o desejo dela. Viver nessa terra com esperança para ela ter certeza da vida eterna. Ingrid, que alegria, que privilégio ter você aqui. Você sabe que todos nós estamos felizes. Pastor Lady Van, eu, pastor Luiz Gonçalves, que manda um beijo, um abraço no seu coração. Mas Jesus está mais feliz que todos nós juntos, inclusive você. Porque quando Jesus morreu na cruz do Calvário, Ele pensou, acho que em cada um de nós, Ingrid. Ele pensou em você. Você sempre foi uma mulher de Jesus, desde garotinha. Teu coração sempre foi de Jesus, sempre foi. A sua conversão não está acontecendo agora, você sempre foi convertida.
No entanto, você foi estudando a Bíblia e descobrindo coisas únicas na palavra do Senhor. E você foi se entregando cada vez mais, cada vez mais, cada vez mais. E hoje, você dá um testemunho público para o Brasil, para o mundo, para a gente em Angola, para a gente na Europa, nos Estados Unidos, na Oceania, na Ásia, que nos acompanham pela internet, pessoas que estão ouvindo essa mensagem, que estão pensando, como será que é Ingrid? A Ingrid é loira, dos olhos azuis, simpaticíssima, cheia de alegria e de vida. E hoje, você morre, Ingrid. Para você, para sempre. E você permite que Jesus, mais do que nunca, viva na sua vida. Por isso, querida Ingrid, para que você tenha a vida eterna que só Jesus pode dar, para que você viva em paz nessa terra, e para que a vida eterna comece a acontecer agora, já na sua vida, para que o sangue de Jesus seja válido, limpando você de todos os pecados. Nesse momento, o pastor Lady Van batiza você em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Amém. Deus está em seu trono de esplendor e de poder, de onde o universo ele mantém. Mas toda vez que eu busco, percebo sua glória me deixará ele tudo.
responde ao ver você chorar. Ouve a oração que é feita pela fé e vem ficar mais perto de você. Querido, entenda a essência da mensagem de hoje. Deus tem planos maiores e melhores para a sua vida. Você precisa dar uma chance a Ele. Uma chance. Você nunca mais estará sozinho. Aquele que tudo vê, que tudo conhece, que entende você, entende o seu coração. Ele tem pensamentos melhores para você. Maiores para você. Porque Ele te ama. Porque você é filho dEle. Você é filha dEle. Se agarre a Jesus. Sabe, a gente precisa lutar com Deus e falar: Senhor, eu não te deixarei ir enquanto não me abençoares. Não foi isso que Jacó fez? E aí então Deus disse: a partir de hoje não te chamarás mais Jacó, mas Israel, porque lutaste com Deus e prevaleceste. Lá no Val do Jaboque. Talvez você esteja passando o seu Val do Jaboque. Talvez você também esteja querendo viver ou querendo morrer, não importa o que você deseja. Entenda, Jesus conhece você, não quer deixar você sozinho, quer dar planos e sonhos muito maiores e melhores para você e para sua família. Dê uma chance a Jesus. Visite uma igreja, tenha uma igreja no coração. Visite, esteja junto, entre em comunhão com os irmãos, busque a palavra do Senhor. Querido, você é apaixonado pela TV Novo Tempo, você ama a Rádio Novo Tempo, você acompanha os vídeos que estão na internet. Ora, querido, se você ama tanto esse ministério, por que você não visita uma igreja? Vá! Eu tenho certeza que você vai ser feliz, você vai ser abraçado, você vai ser compreendido, você vai ter um pastor sério. Um pastor que ama você, que se preocupa com você, que quer pastorear você. Ah, querido, aqueles que têm ido à Igreja Adventista do Sétimo Dia têm se encantado com a pureza, têm se encantado porque ali a ovelha é cuidada e não tosqueada.
porque ali a ovelha é amparada e guiada a águas tranquilas, a pastos verdejantes. Você já sofreu tanto nessa vida, já foi para um lugar e para o outro e nunca deu certo. Querido, confie, faça uma visita. Eu tenho certeza que você vai ser feliz. A partir do dia 22 de novembro, todas as igrejas adventistas estarão abertas para você. Querido, feche seus olhos. Vamos juntos orar ao Senhor. Querido Pai, por favor, mostre-nos os teus planos, os teus sonhos maravilhosos para a nossa vida, para que possamos vivê-los e termos então a oportunidade de sermos uma testemunha viva de que o Senhor nos ama e que o Senhor tem interesse nos nossos sonhos pessoais, trazendo planos maiores ainda, em nome de Jesus. Amém. A seguir, mais sucesso. Construir uma casa dá muito trabalho e todos precisam participar. Mas é Deus quem nos ajuda a carregar o peso. Toda quinta às 10 horas da noite, você confere o programa Lar e Família com o pastor Marcos Bonfim. O Senhor Jesus vai estar ao seu lado, vai estar na sua casa. Temas atuais que vão ajudar você e sua família. Seja novamente muito bem-vindo, eu sou Bianca Oliveira e trago informações. Imagens amadoras mostram o que aconteceu...